Ah, o que, que você vai contar? Ah, então. Porque eu morava pegada à minha casa, pegada do lado, tinha um pasto, depois a casa dela ficava na esquina. O nome dela era Jesse. E a gente, para diferenciar do meu eu, chamava Jesse do Badu, que o pai dela chamava seu Badu. Tá? E a bendita Jesse chegou o dia de Natal, aquele presente, o pai dela era fazendeiro, ganhava aquele presente. E a mamãe falou, teu presente está debaixo do travesseiro. Quando foi olhar, era quatro balas. Nossa! Quatro balas! Todas as crianças também, né? Aí eu falei bem assim, pô, mas a Jessie é uma menina que fala palavrão, faz gesto obsceno, mal criada, pois é. Papai Noel achou que ela era uma santa, deu um presente e você que era ruim. Por isso você não gosta do Papai Noel. Detesto a festa de Natal, tá? Tá, eu não acho justo. Feliz Natal e Feliz Fulano mentir que tem Papai Noel, em vez de falar, já, o Natal é uma mentira. Natal é mentira. Tá? Por que que não fala a verdade? Muito bem. Você dá risada, o negócio é sério. Negócio mas é sério. Claro, pra quem passou. Não, criança pra quem passou. Negócio é sério, viu? Pois é. Eu era uma santa, minha filha. Tudo que pedia, obedecia o pai. Mas tudo. Você coisou o rosto? O quê? Foi a Jessie também? Quem é? Você o rosto? Aquela vez, não sei. Foi. Foi a Jessie. Eu saí de escola. Vê só acontecer comigo. Ainda bem que tinha minha irmã Nair. A irmã Nair ia lá e aparava as minhas brigas, né? Saí de escola e vinha vindo para casa, né? Descalça, sem dinheiro, sem lanche. A gente ia descalça, sem lanche, sem dinheiro, sem nada. Nem para comer um pedaço de pão podia. Eu vinha vindo para casa, terminou a aula, eu vinha vindo para casa. A bendita Jess chega para mim, como é teu nome? Estava cansada de saber. Alô? Eu falei, meu nome é Oi, Jess. Oi, Luciana. Invejosa. Sem vergonha, agora você vai apanhar. Me deu a maior surra. A menina era filha de fazendeiro. Coitada de mim, era franzinha, magrinha. E a Jess não, a Jess era uma massa bruta. Bebia leite puro. Ela é rica, ela é forte. Me deu a maior surra. Ainda chego em casa, mancando, machucada. Papai falou, andou brigando, né? Falei, a Jessie do Badu me bateu. Pois agora você vai levar uma surra para você aprender a se defender na rua. Nossa, foi em casa também. Que forma de educar, hein? É, pois é, e apanhei. Apanhei duas vezes, da Jessie e do meu pai. Agora, o Natal é festa dos homens. Eu não quero participar. Tá? Mas, bom, não é o nascimento do Salvador também? É simbolicamente, Jesus jamais... Quem sabe se Jesus nasceu? Ninguém sabe. Simbolicamente, os católicos inventaram. Menino, mamãe. Tanto faz pra você, eu sei. Tanto faz, sei que me enganei. Não dá mais pra viver de ilusão. Deixei sofrer meu coração no chão. Fiquei em vão. Sem você, a vida é sem sentido. Sem você, me perdi no paraíso. Quero saber se ainda pensa em mim. Por quê?
O tempo que durou foi bom. Nós dois a sós. Não vem dizer pra mim que você sabe amar. Como posso sorrir se você me fez chorar? Quando o verão passou por mim, chorei o mar, esfriei o sol. Eu deixei queimar o meu coração. Eu fiquei tão mal, tão só com a solidão. Mas o inverno vai passar e esse dia vai chegar. E você vai voltar pra mim. Eu sei, eu sei, eu sei, eu sei. Vai voltar. Você sabe amar. Como posso sorrir se você me fez chorar? Quando o verão passou por mim, chorei o mar, esfriei o sol. Eu deixei queimar o meu coração. Eu fiquei tão mal, só com a solidão. Mas o inverno vai passar e esse dia vai chegar. E você vai voltar pra mim. Eu sei, eu sei, eu sei, eu sei. Vai voltar. Eu sei, eu sei, eu sei.